E aí, galera, tudo beleza? Tô de volta aqui no acampamento. Olha o barquinho, a fogueira, as motos. Já esfriou aqui bastante, tá com o sol já. A temperatura já mudou. Mas tá meio mal acomodado aqui, né? Eu acho que eu vou. Agora você pegou legal, olha só. Olha a qualidade, olha aí. Olha o lugarzinho, tem pessoal acampado lá adiante no Jeep. Frio pra caramba. Mas eu tenho uma fogueirinha, tá pronta ali, a bancada, a bancada fogueira. Vamos curtir, hein? Vamos passar a noite, jogar uma conversa fora, amanhã acordar bem cedo e ir embora. Porque a estrada pra aqui é bem, bem complicada. Né? Mas tá bom, o objetivo era esse mesmo, era passar uma acampar na beira do cânion. Tudo bem? Estou aqui na nascente do rio Mampituba, né? Aqui nos aparados da serra. Estou sozinho. Meu colega Lucas, ele se apavorou com a estrada muito ruim, né? Realmente a estrada está ruim, minha moto. Se eu tivesse com moto de trilha seria melhor. A dele tem a minha, melhor que a minha. Mas ele não está acostumado lá na serra, né? Caiu assim, tomo bobo, né? Ninguém me machucou nem nada. E eu não consegui chegar na cachoeira que eu queria, por conta da moto mesmo, né? Ela chegou ali, ó. Ali, ó, entra meu dedo, mas ela atolou, né? Deu coitadinha, tá ali pra frente. Não quebrou nada, mas eu não vou arriscar. Tá começando a escurecer e eu vou voltar pro acampamento. Tá bom?